sonhando. A patinha fez a puxadinha. Os bichinhos pegam fogo. Gente, é sério, eu tô admirada. Ele não tá vendo que eu tô filmando ele, ó. Segurando o telefone, gente, ó. A mão que foi pra, ó, segurar direitinho o telefone, entendeu? Deus é mais esse telefone cair. Enfim, é isso. Coisinha mais fofa dormir. Outra aqui tocada, ó. Olha, escuta. Pra acabar perdendo o vídeo. A memória tá cheia. É porque é difícil ele deixar. Meu pai, ele acorda qualquer. Dormir em paz, né, gente?